Alô, meu povo, tudo bem? Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Está no ar mais um episódio do nosso queridíssimo e amado Sextou, aqui no queridíssimo e amado canal do Mosqueira. Para você que me conhece, eu sou o Fabrício Mosqueira. E para você que não me conhece, eu também sou o Fabrício Mosqueira. Estamos aqui ao vivo toda sexta-feira. Você tem um encontro marcado comigo aqui no canal do Mosqueira com o nosso Sextou. Vai passar aqui embaixo, ó. Ó, agora, hein, ó. Quais melhores opções para o seu final de semana? E abaixo desta mensagem, tem para você deixar sua mensagem, compartilhar e também curtir esta live que é sensacional. Toda sexta-feira aqui no canal, né, exclusiva aqui para o youtube.com/ canal do Mosqueira. Eu pego dicas de todo o Brasil, dicas culturais de festivais, teatro, humor, stand-up. Então, assim, dicas culturais por todo o Brasil, para você que me acompanha, Rio de Janeiro, São Paulo, Rio Grande do Sul, Cuiabá, Recife, Goiás e por aí vai, todo o Brasil. Então, dicas culturais aqui no canal do Mosqueira. Hoje é para o povo do Rio de Janeiro, aliás, povo do Rio de Janeiro, muito obrigado pela audiência sensacional que vocês me dão aqui, não só no canal do Mosqueira no YouTube, mas também lá no TikTok. Lembrando, hein, tô no Facebook, página do Mosqueira, YouTube, canal do Mosqueira, também estou na Twitch com canal do Mosqueira, TikTok, também é canal do Mosqueira. Além disso, tem um podcast chamado Pode Falar e o Instagram é Mosqueira Jornalista, beleza? Então é só colocar Mosqueira nesses aplicativos que você me acha, lá você pode me seguir, deixe sua mensagem também, o seu comentário, o seu feedback, que é muito importante. Agora chega de enrolar, vamos ao que interessa, que é o nosso sextou de hoje. Eu já começo na pegada do pagode. Porque hoje, daqui a pouquinho, às 8h30, claro, a abertura da casa 8h30 e o show é às 10h30. Tem ele, Diogo Nogueira, lá no Ribalta, Rio de Janeiro. Olha só, Diogo Nogueira se apresentará no Rio de Janeiro com o seu novo show, que vem rodando por todo o Brasil. Ribalta é o local escolhido pelo artista para celebrar os seus 15 anos de carreira e muito sucesso. E além disso, hein, vai trazer surpresas no seu repertório e grandes sucessos musicais. A apresentação será hoje, daqui a pouquinho, às 10h30, e os ingressos estão à venda. Além de novas leituras para os sucessos de sua carreira, como Alma Boêmia, Pé na Areia, A Caipirinha, Água de Coco, A Cervejinha, Pé na Areia, Alma Boêmia, Clareou e Sou Eu. Diogo Nogueira traz o samba de roda da Bahia para o palco, além de sucessos do cancioneiro popular brasileiro, indo de Arlindo Cruz a Chico Buarque, de Tim Maia a Zeca Pagodinho. Sabe por quê? Tudo começa e acaba em samba. Então, ó, hoje, daqui a pouquinho, tem Diogo Nogueira lá no Ribalta RJ. O show começa às 10h30, a abertura da casa começa às 8h30, então você pode chegar lá por volta de mais 8h15, entre 8h, 8h15, que os portões serão abertos às 8h30 da noite e o show está previsto aí para as 10h30. Os ingressos através do ru.com.br. Então, se você está vendo agora, caramba, quero curtir um pagode hoje, um samba com o Diogo Nogueira, corre agora lá pro site ru.com.br, vê se você consegue lá os ingressos, né? Porque show do Diogo Nogueira vale a pena demais. Se você for no show, me marca lá no Instagram, Mosqueira Jornalista. E Mosqueira, vi uma dica cultural lá no seu programa de hoje e vim aqui prestigiar. E é claro, você me marca e eu reposto lá no meu canal, na minha página, né? No Instagram. Olha só, saindo do samba, vou para o rock.
Teremos Rock Festival em São Gonçalo amanhã. O Rock Festival São Gonçalo acontecerá no dia 13 de abril, amanhã, né? A partir das 16 horas, 4 horas da tarde, no Clube Mauá, na cidade de São Gonçalo, no Rio de Janeiro. Ó, alô, povo de São Gonçalo, aquele beijo, aquele abraço especial. Muito obrigado pela sua audiência aqui no canal do Mosqueira, tá? As atrações confirmadas na line-up são Fresno, Raimundos, CPM 22 e Di Ferreiro. Os ingressos estão disponíveis com valores entre 50 e mil reais. E claro, os valores podem ser modificados no site oficial de acordo com o lote. Então atenção, hein? A classificação etária é de 18 anos e os ingressos você consegue no site www.guicheweb.com.br/São Gonçalo Rock Festival. Beleza? Repita! www.guicheweb.com.br/São Gonçalo Rock Festival. Localização no Clube Mauá, em São Gonçalo. E é claro, se você for no Rock Festival, também bota lá, me marca, bota a hashtag sextou, me marca lá no Instagram, que eu terei o prazer de repostar a sua imagem. Com essa eu me despeço hoje de dicas especiais para o povo carioca, povo do Rio de Janeiro. Um Diogo Nogueira no Ribalta daqui a pouquinho, às 10h30. Corre lá no Ru, vê se ainda tem ingresso, porque vale a pena curtir Diogo Nogueira. E amanhã, para o povo que gosta de rock, Rock Festival, lá no Clube Mauá, em São Gonçalo. E com essa eu me despeço. Será que eu vou curtir um rock amanhã? Será que eu vou curtir um Diogo Nogueira hoje? Vou ver o que eu vou fazer. E é claro, quer me acompanhar? Vai lá no meu Instagram, Mosqueira Jornalista. Galera, muito obrigado pela sua audiência, pela sua paciência. E eu volto na próxima sexta-feira com mais dicas culturais no nosso querido e amado Sextou. Valeu, galera! Excelente sexta-feira, um excelente final de semana. Aquele abraço e tamo junto!